Imagem desarmante. Serpenteando pelo horizonte, o Rio Douro serve de cenário para um novo 5 estrelas, o Douro Royal Valley Hotel and Spa. Este imponente hotel foi construído ao longo de uma encosta, aproveitando o seu declive e nasceu na margem do rio. Uma localização difícil de bater. O Douro Royal Valley Hotel and Spa afirma a sua dimensão em todas as divisões. Um enorme lobby iluminado por candeeiros de design moderno e decorado com obras de arte dá as boas-vindas a quem chega. Ao percorrer os corredores, descobre-se a força de outros quadros e fotografias alusivas à arte das vindimas. Dentro dos quartos, também pode observar essas imagens expressivas sobre o trabalho na vinha. Distribuídos por 4 pisos, os 70 quartos foram cuidadosamente mobilados e pensados para um nível de conforto superior, oferecendo todas as comodidades. Aproveite os jardins das suítes e as vistas panorâmicas únicas sobre o rio. Um dos grandes trunfos é a espantosa piscina infinita. A nossa magnífica piscina, no último piso, tem uma vista infinita sobre o Douro que parece não acabar. E essa realmente é uma das é o nosso principal atributo, para além da vista também dos quartos, que todos eles têm vista para o Douro. Se preferir, explora a piscina interior e dirija-se depois ao spa, influenciado pelos 4 elementos naturais. Água, fogo, terra e ar. Marque uma massagem a 2 numa das salas temáticas e relaxe. No fim, pode voltar aos banhos e usufruir do poder revigorante de um duche Vichy. Para jantar, tem à disposição o restaurante Palato Douro e a sua gastronomia regional de ingredientes frescos. Royal Valley Hotel and Spa não é uma unidade hoteleira comum, mas sim de aplicação, fruto de uma parceria com o Instituto Politécnico do Porto. Tem capacidade para acolher até 70 alunos para formações em hotelaria, que podem ser especializadas, executivas e ainda cursos superiores de especialização de 2 anos. É evidente que, em termos de, para o panorama de turismo e da hotelaria nacional, faz toda a diferença. Podemos garantir a formação de estudantes em ambiente real, com a capacidade de aplicar de imediato tudo aquilo que aprendem, o que não acontece na maioria das escolas desta área da hotelaria e do turismo. Um hotel que reposiciona a oferta na região e que não esquece a sua integração na paisagem e os elementos basilares da natureza. Esta abordagem garantiu a entrada para a lista dos 10 hotéis mais amigos do ambiente, graças à nota de 4.5 no Indicador de Sustentabilidade Ambiental, desenvolvido em exclusivo pela Sociedade Ponto Verde.